galera, sejam todos bem-vindos ao canal Klein Motors de Mecânica Automotiva, diretamente daqui de São José dos Campos, São Paulo. Você não conhece a Klein Motors ainda? Inscreva-se aqui no canal, aproveita esse conteúdo que está cada dia mais bacana e a gente está postando vídeo regularmente, toda semana. Você não sabe onde é que nós estamos? Estamos aqui em São José dos Campos, São Paulo. Na descrição do vídeo tem o nosso endereço, e-mail para contato e agendamento. Beleza, turma? Se você já chegou aqui, já se inscreveu, compartilhou esse vídeo, deixou aquele joinha, então prepare-se. Hoje nós vamos fazer uma BMW X1, ano 2014, que chegou aqui aquecendo, fervendo. Vou dizer os dois termos, né? Aquecendo ou fervendo. O reparo em si foi um reparo simples, mas muito caro mesmo. Uma simples pecinha desse tamanho, que é a bomba d'água dela, uma bomba d'água elétrica, controlada por sinal PWM, não tocada, né? Porque você não joga uma bomba assim, você não arremessa, ela não é uma bola, né? Mas aqui, ó, temos um conector com quatro fiozinhos. Vamos ver se vai focar aqui. Olha ali. Dois positivos e dois sinal PWM. Infelizmente, essa bomba é cara. Nas próximas cenas aí a gente vai mostrar o valor dela, comprada em concessionária, tá? E aí vocês podem avaliar e ver, vezes Mercado Livre e outras opções, veja o que, que vale para vocês e o que cabe no seu bolso e quais seriam as suas preferências. Lembra que cada um tem um gosto, cada um tem uma preferência, tá? Então, beleza? E a gente vai ver aí um procedimento de sangria que eu vou ensinar para vocês nesse vídeo também. Então, vamos parar de enrolar, bora pro vídeo, vamos mostrar esse BMW. Ah, só lembrando, algumas cenas estão um pouquinho desfocadas, que eu esqueci de ligar o autofoco da câmera. Me julguem. É isso aí, galera. BMW X1 aqui já nos testes. A gente tá aqui monitorando via scanner. Temperatura do motor já em 90 graus. Vamos pegar aqui o nosso câmera térmica da Snap. Focou ali 48 graus essa mangueira e esta outra mangueira aqui 79 graus, e aqui o litro diz que está com 91,5. Eu vou deixar uma seta aí no meio da tela. Então agora a gente vai monitorar para ver se aos seus 100, 105 graus, a bomba d'água elétrica vai entrar em funcionamento e vai fazer o fluido circular. Se não circular e o carro continuar com uma mangueira mais fria que a outra, a gente vai ver se está entrando a incitação positiva e negativa lá na bomba, que é o sinal PWM, que controla ela. Se tiver tudo certo, beleza, aí sabe que nós temos um problema de bomba d'água e essa bomba aí custa mais de 7 mil reais. Dói, mas é o preço de se ter um BMW. 100 graus,5. Água ainda não ativou, 101 graus,2. Ela ainda não ativou. Tá demorando, né? E aqui nós já estamos com 88 graus, né? 89 graus. Quase 103 graus e ela não ativou ainda. Vamos lá, bombinha. Vamos ativar a bombinha. É bem provável que temos um defeito aqui de bomba d'água. A água está trabalhando aqui só pela circulação normal de troca de calor, 105 graus. Já deveria ter ativado, não ativou ainda. Vamos ver aqui. A ventilador não ativou. Bomba d'água não ativou. 91 graus aqui. Quase 106 graus já no scanner.
esse carro trabalha aí de 100 a 105 graus. Não, não vai. 107 já deveria ter funcionado, não funcionou. A gente vai abortar agora o teste aqui. A gente sabe que temos um problema aí na parte de circulação de água e temos um problema na parte de ventilador. Vamos descobrir agora o que que é. Olha aí, galera. Não sei se a gente vai ver aqui, ó. O ventinho agora ativou com 109 graus praticamente. Olha lá. Aqui em cima. Mas... Cariga, relógio. 54 graus aqui, 56 aqui, e a outra mangueira 83 graus, tá? Então a água circula aqui apenas pela expansão térmica. A água mais quente ela se torna mais expande e empurra a água mais fria e assim vai, tá? Então aqui nosso problema com certeza é a bomba d'água ou a alimentação de bomba d'água. Vamos fazer os testes aí. É isso aí, galera. Bom, vamos aqui pegar um negócio aqui. Esse aqui é o plug da bomba, que tá lá em cima. E ele está recebendo os seus 14 volts ali, tranquilo, tá? Então a bomba está sendo alimentada assim. Deixa eu ver se eu liguei o microfone. Liguei o microfone. A bomba está sendo alimentada assim. É, tem positivo, tem install pedalamento, tem tudo. E por que que a água não circula? Problema crônico de toda a BMW X1 320, a versão F30, a 328. Bomba d'água elétrica pifada. Eu vou fazer uma cotação na Austin para vocês terem uma ideia do quanto custa essa bomba d'água aí. Não é barato. É isso aí, galera. Aqui temos um Onix. Foi feito um reparo aqui, né? Vazou água, tudo. E onde que ele vazou água aqui? Foi nesse tubo aqui, ó. Olha aí. Vocês vão conseguir ver ali. Mas tem uma rachadura ali, ó. Bem no meio do tubo, ó. Ele vazou água nesse Onix. E fez com que ele ficasse aí pela estrada. Aqui um carro resolvido, foi coisinha rápida, nem vou filmar para vocês. Mas o que chegou para nós aqui é esta peça da nossa BMW X1 aqui, ó. Uma bomba d'água elétrica, muito bacana, bem protegida, tudo aqui, tá? Lá da BMW Group, original. Comprada aqui na Austin, São José dos Campos. E temos aqui, deixa eu ver aqui se pega ali o valor dela ali. Vamos ver. Olha aí. De R$4.635,13 por R$3.500. Um bom desconto aí, né? Então, tá aí a peça da nossa BMW X1. Agora a gente vai começar a montagem dela aqui. E assim que eu botar ela no lugar, ela é bem chata de colocar, eu chamo vocês, vou fazer um procedimento para fazer a sangria aí. É um procedimento bem bacana aí que eu quero ensinar aí pro pessoal. É isso aí, galera, BMW aqui já com a bomba de água instalada. Vamos ver se a gente consegue ver a bomba d'água ali, ó. Vamos ver lá, vamos ver por aqui, ó. Acho que aqui vai ser melhor. Vamos ver lá. Lá, ó, bem no centro ali, você já vê ali, ó. A bomba d'água lá, ó. Bem lá no centro, instalada. Não é fácil acesso, é bem chata de chegar lá nela. Tá, se você pega ela aqui por baixo, ela tá ali, ó. Não é por esse cantinho aqui também. A gente vê ela ali, ó. Bem no centro da tela. Lá assim, ó, tá nossa bomba d'água. Chata de colocar? É. Agora a gente tem que encaixar essa caixa de direção de novo no lugar. Porque a gente tem que movimentar ela um pouco. Infelizmente tem que movimentar. Depois a gente faz a reprogramação dela. Reprogramação da água, tudo. Vamos trocar o aditivo. E vai ficar show de bola aí a nossa manutenção de hoje. Então, galera, dentro do carro agora já. O que a gente vai fazer, ó? A gente vai ligar aqui a ignição, né? Tudo certo, tá? A gente vai ter que ligar o ar quente. Ligou aqui, no máximo, ó.
28 graus, vocês estão vendo ali, 28 graus, e aperta no acelerador até o fundo lá, mais ou menos uns 15 segundos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, mais ou menos isso aí. E é já para ter iniciado lá a parte de sangria de radiadores. Vamos lá olhar lá fora. BMW aqui já funcionando, vocês viram um takezinho rapidinho da bomba d'água, mandando água aqui para o reservatório, tudo legal. Já estamos aqui com o scanner, no scanner aqui nós temos aí em torno de 108 graus. O ventilador já funcionando, vocês podem ver ali. Nossa câmera térmica aqui, ó, registrando aí já 75 graus, 74 graus aí no retorno do radiador. Olha que lindo isso aí, olha que coisa mais linda, tá, né? Funcionando a válvula hemostática. E aqui, em torno de 96 graus na mangueira de saída aí do motor, né? Essa aqui é a que retorna, o motor é aquela que sai, então essa aqui sempre fica mais fria, mas não tão gelada como nós tínhamos antes, né? Já ligou a ventoinha, já baixou ali, já desligou de novo, tá tudo certo. Vai ficar em monitoramento agora. Ali, ó, o ventilador já lá, paradão. Né? Vou pegar uma luz aqui pra lá. Olha lá, o ventilador parado. Bem bonito. Bem bacana, bem bonito. Vou pegar aqui esse iluminado assim, ó, o motor, que a gente vai ver quando ligar de novo. Essa mangueira, lembrando que a mangueira que tá ali, ó, é essa mais grossa aí no meio, essa mais laranja lá, tá vendo? Tá a cruz bem em cima dela, 81 graus, e aqui já baixou, ó, enrola com o ventilador. Temperatura para quanto? 9 graus, e aqui nós temos exatamente 98 aí na mangueira. Lembrando que a borracha rouba um pouquinho de temperatura, né? É isso aí. Muito feliz com o resultado. Bomba d'água agora funcionando. Acompanha aí, ó. Vai baixando a temperatura aqui nessa mangueira também. Bom, serviço concluído com êxito, BMW X1 pronta, vamos conversar um pouquinho mais aí. Isso aí, turma, olha aí, já botei a BMW X1 no chão, tá tudo certo aqui. Eu vou dar uma voltinha com ela rápida aqui, pra ver como é que ficou esse motorzão turbo aí, mas se você quiser ver mais uma BMW turbo que eu fiz aqui no canal, que chegou com metade do motor no porta-mala, metade sendo banco traseiro e outra metade parafusada no lugar, né, bem parafusada, clica aqui em cima, não, aí aqui em cima, você vai ver aí, tem uma playlist gigante dessa BMW, que foi um grande desafio aqui para nós. A gente aprendeu muito, deu muito conteúdo, ficou muito bacana esse vídeo. Então, eu vou dar uma voltinha com ela aqui rapidinho, depois a gente vai botar de fora, eu vou lavar. Época de coronavírus, época de crise, eu vou lavar esse carro, tô com tempo, vou entregar limpinho, cheiroso pro cliente, vai ficar legal.